Bendizemos o teu nome, Mãe do céu, Virgem Maria. Bendizemos a porfia, o teu Filho Salvador. Aqui vimos, Mãe querida, consagrar-te o nosso amor. Aqui vimos, Mãe querida, consagrar-te o nosso amor. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo, Amém. a graça de Nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Bendito seja Deus. A Diocese de Leiria Fátima realiza todos os anos a sua peregrinação a este santuário de Nossa Senhora. Este ano, o nosso Bispo propôs que viéssemos em vigararia. Segundo o programa previsto, somos os últimos a chegar, já adiantados na caminhada para a Páscoa. Há menos de um ano, de 1 a 3 de maio, recebemos a visita da Nossa Senhora. Na sua imagem peregrina, ela foi à nossa diocese, à nossa vigararia e às nossas paróquias, como mãe ao encontro dos seus filhos. Hoje somos nós que vimos à sua casa, profundamente agradecidos. Trazemos do coração a ternura com que percorreu os nossos caminhos e a doçura do seu olhar quando a aclamávamos e invocávamos. Com a mesma certeza consoladora da sua proteção, guardando ainda a emoção com que lhe acenámos o nosso adeus, queremos agradecer e renovar as súplicas e a consagração que depusemos em suas mãos e trazemos connosco os louvores e anseios dos membros das nossas comunidades e das nossas famílias que, por qualquer motivo, não puderam vir. Depois da nossa saudação, o nosso primeiro pedido é a graça de nos abrirmos por completo à mensagem da Mãe e o amor do seu coração imaculado que nos conduzirá até Deus. Oremos. Deus de infinita bondade, que nos destes a Mãe do vosso Filho como nossa Mãe, concedei-nos que, seguindo os seus ensinamentos, e com espírito de verdadeira penitência e oração, trabalhemos generosamente pela salvação do mundo e pela dilatação do reino de Jesus Cristo, o vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Amém. Amém. O Senhor esteja convosco. Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São João. Naquele tempo, estavam junto à cruz de Jesus, sua mãe, a irmã de sua mãe, Maria, mulher de Cleofas, e Maria Madalena. Ao ver sua mãe e o discípulo predileto, Jesus disse à sua mãe: Mulher, eis o teu filho. Depois disse ao discípulo: Eis a tua mãe. E a partir daquela hora, o discípulo recebeu-a em sua casa. Palavra da salvação.
é um banco. Querida Mãe de Jesus e Nossa Mãe, queremos saudar-vos neste lugar, onde há quase 100 anos, segundo os desígnios do amor de Deus, vos manifestaste às crianças e, através delas, nos trouxeste a vossa mensagem. Somos as paróquias da Vigararia de Leiria, essas famílias de famílias, comunidades das igrejas domésticas e expressões da Igreja Mãe. Agradecemos a vossa visita que nas nossas paróquias nos congregou em torno da vossa imagem, tão numerosos e diversos, cantando os vossos louvores e implorando a vossa proteção. Mãe de todos os homens, ensina-nos a dizer amém. Mãe de todos os homens, ensina-nos a dizer amém. Porque o vosso Filho nos entregou a vós como filhos e vos deu a nós como mãe, unimo-nos ao vosso contínuo louvor, a Deus cheio de misericórdia, que em vós fez maravilhas em favor do seu povo, e imploramos auxílio para escutarmos o vosso conselho materno de fazermos tudo o que Jesus nos disser. Apresentamo-nos com as nossas famílias, esposos, pais e filhos, rogando a cura e a transformação dos corações, para podermos crescer na verdadeira alegria do amor. Mãe de todos os homens, ensina-nos a dizer amém. Conosco trazemos as nossas comunidades paroquiais. Rezamos por todos, crianças, jovens e adultos, e de modo especial pelos doentes, idosos e todos os que mais necessitam de encontrar proteção e sentido para as suas vidas. Na nossa prece, não esquecemos os sacerdotes que estão ao nosso serviço, para os quais tendes um especial amor de mãe. Virgem Santíssima, ajudai-os a serem bons pastores à imagem do vosso Filho. Senhora do Rosário de Fátima, que vieste a esta diocese, que vos tem como padroeira, abençoai o nosso Bispo António, que preside a esta porção do povo, para que com o seu presbitério continue a congregar-nos em Jesus, o bom pastor, de modo que sejamos, na Igreja Diocesana, membros operantes de uma única Igreja de Cristo, Santa, Católica e Apostólica. Mãe de todos os homens, ensina-nos a dizer amém. Maria, Santa Mãe de Deus, é vossa glória e vosso conforto que vos reconheçamos Mãe da Igreja, tanto dos seus fiéis como dos pastores. A vossa mensagem acendeu nos corações dos pastorinhos um grande amor pelo Santo Padre. Diante de vós, queremos rezar pelo nosso Papa Francisco. Virgem dócil, modelo de fé e da plena correspondência a todo o convite de Deus, que o seu ministério seja vivificado pela força do Espírito Santo e o povo cristão, assimilando a palavra do vosso Filho, saia para o mundo anunciando a alegria do Evangelho e do amor, descobrindo e manifestando os sinais indeléveis da presença misericordiosa de Deus. Mãe de todos os homens, ensina-nos a dizer amém.
Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Senhor, que fizestes da Virgem Santa Maria a mulher forte, sempre ao lado do seu Filho, e quisestes que ela, neste lugar, fosse mensageira da esperança e da paz. Concedei-nos também a nós a graça de colaborarmos generosamente na obra da redenção da humanidade, vivendo e ensinando os homens a viver a mensagem que Maria nos veio trazer. Nós vo-lo pedimos por Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Amém. Vou chamar a atenção para o programa da nossa peregrinação da Vigararia de Leiria, que está indicado no guião que foi distribuído. Mas recordo então que os peregrinos da Vigararia de Leiria, que vão agora distribuir-se e continuar o programa, divididos por diferentes idades, propostas para diferentes idades. As crianças, do 1º ao 6º ano de catequese, juntam-se ao pé da Cruz Alta, assim como também os adolescentes, do 7º ao 9º ano de catequese. Os jovens e aqueles adolescentes que estão no 10º ano de catequese encontram-se no Centro Pastoral Paulo VI. À entrada do Centro Pastoral Paulo VI encontram-se então os grupos de jovens e os grupos do 10º ano de catequese. Os adultos devem dirigir-se para o Salão Bom Pastor, no Centro Pastoral Paulo VI. Recordo, pois, que o momento seguinte da peregrinação é às 18h30, a Eucaristia, presidida pelo nosso Bispo, na Basílica da Santíssima Trindade. Os acólitos e também os que fazem parte do grupo coral devem encontrar-se na Basílica da Santíssima Trindade às 18 horas. Para o jantar, o Santuário de Fátima disponibilizou o albergue do peregrino para aqueles peregrinos que queiram usar esse espaço coberto para esse momento, assim como também os espaços de mesas e espaços cobertos que estão no Parque Número 2 podem também ser usados para o jantar. Terminaremos depois a nossa peregrinação com o último momento, que é o terço e a procissão de velas aqui na Capelinha das Aparições, às 21h30, também presidido pelo nosso Bispo. As bandeiras, quem traz as bandeiras, encontramos-nos agora no final deste momento, desta saudação inicial, por trás da capelinha, para depois vermos onde é que as colocamos, onde é que as guardamos, até ao momento do rosário e procissão de velas. O Senhor esteja convosco. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Então vamos prosseguir a nossa peregrinação. Vamos em paz e o Senhor nos acompanhe. Graças a Deus. Cantemos alegres a uma só voz, Francisco e Jacinta, rogai por nós. Cantemos alegres a uma só voz, Francisco e Jacinta, rogai por nós.